Boa noite a todos. Vamos dar então início, né, à nossa audiência pública e espero que seja uma noite bem tranquila e de bastante proveito, né? Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciando os nossos trabalhos. A Câmara Municipal de Taubaté, nos termos da legislação vigente, promove a presente audiência pública de conformidade com a Resolução 160 de 2011, a requerimento desta vereadora, que foi aprovado pelo colendo plenário desta casa. Vou iniciar, então, compondo a mesa, depois passaremos as regras, né? Chamaria primeiro o capitão Gláucio Cafalcio para compor. Cafalcio. A engenheira Gisele Nancy de Carvalho, representando nesse ato a secretária Débora da Divisão de Planejamento da Prefeitura. O senhor engenheiro Breno Botelho, nesse ato, presidente do Sindicato dos Engenheiros do Estado de São Paulo, regional de Taubaté. Engenheiro Antônio Carlos Guimarães, presidente da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Taubaté. O senhor Odis Daniele Filho, presidente da ASSIST, Associação de Construtoras Imobiliárias e Serviços Correlatos de Taubaté. O senhor Marcos Vinícius Ortiz, diretor do Departamento de Defesa do Cidadão. O senhor engenheiro Jonas de Souza Ribeiro Júnior, gerente do setor técnico, representando nesse ato o engenheiro Cláudio Katayama, gerente divisional da Sabesp. E o senhor João Carlos Valentim Veiga Júnior, agente da Defesa Civil. Composta a mesa, antes de iniciarmos propriamente as discussões sobre o tema a ser abordado, gostaria de convidar, agradecer a todos, né, que compareceram nesse nosso chamado para podermos, então, aperfeiçoar, melhorar, talvez, esse projeto, né? Registramos, então, a presença também do senhor Luiz Guilherme Pérez, diretor de mobilidade urbana, nesse ato, representando a engenheira Dolores Pino, a nossa querida Lola. E o senhor Carlos Eduardo Severo, diretor da ASSIST. Mais ninguém? Conforme amplamente divulgado pelos meios de comunicação, a realização dessa audiência tem por objetivo a discussão de um assunto de grande relevância para toda a sociedade, a obrigatoriedade da instalação de hidrantes urbanos de incêndio por parte do construtor, loteador ou incorporador por ocasião da construção, reforma, ampliação ou implantação de loteamento realizados no município, conforme previsto no projeto de lei 23/2014, de autoria desta vereadora. Então, nós vamos iniciar colocando as regras, né, a ser seguida. De acordo com a Resolução 160/2011, deverão ser observadas seguintes regras. Os interessados em expor ou questionar deverão inscrever-se uma única vez durante a audiência até o momento do final da exposição. E nós teremos, então, a senhora, a funcionária Larissa, que está lá atrás. Se alguém quiser se inscrever, a Larissa, então, estará aí
fazendo a inscrição. Cada munícipe poderá fazer as suas perguntas, que poderão ser dirigidas ou não a algum orador especificamente. As perguntas abrirão agora as perguntas da população. Daí, encerrada a exposição principal, poderão fazer perguntas diretas em até 2 minutos aos membros da comissão e demais autoridades. Os vereadores, como não tem nenhum vereador, se chega algum vereador, então ele poderá fazer uso da palavra em até 5 minutos. Em seguida, poderão perguntar os representantes de órgãos públicos, associações, organizações não governamentais e demais entidades organizadas nessa condição inscritos, bem como os demais inscritos. Nós os chamaremos na ordem de inscrição e eles poderão usar os microfones por até 2 minutos. Então, nós temos um público, vamos dizer, bem seleto, né? Se quiserem se inscrever, terão a oportunidade com a Larissa aí. Lembro ainda que há uma lista de presença localizada que está sendo passada no plenário, que já está com a Larissa, que também já passou. Todos já assinaram, né, Larissa? Que bom. Após os questionamentos, encerrados os questionamentos, o coordenador abrirá a palavra. No caso, depois que todos aqui fizerem a sua colocação, a gente então abrirá a palavra por até 3 minutos cada às autoridades presentes que estiverem aí e quiser participar. E por até 3 minutos cada aos representantes de órgãos públicos, associações, organizações não governamentais e demais entidades civis organizadas, desde que na condição estejam inscritos na forma do artigo 4º, limitando a 1 representante por entidade. É evidente que todas essas regras a gente sempre cede em alguma coisa, né? Havendo necessidade, a gente então abrirá a exceção. Então, para iniciar, eu gostaria de passar a palavra ao nosso capitão PM Gláucio Cafalcho Oliveira. E já de antemão agradecer a sua presença e a gentileza de nos receber lá e estar aqui disposto a contribuir com esse projeto e com a sociedade no modo geral. Então, o senhor pode fazer uso, fique à vontade. Vereadora Goretti, agradeço a oportunidade, né? Cumprimento a senhora, os demais membros da mesa, todos os presentes, e agradeço a oportunidade aqui de expor a importância desse projeto de lei. O Corpo de Bombeiros, ele agradece a iniciativa da senhora, né? De se preocupar com um assunto que é de extrema importância para a sociedade. Eu gostaria de iniciar minha exposição aqui falando um pouquinho sobre a necessidade do sistema de hidrantes estar funcionando, né? O Corpo de Bombeiros em Taubaté tem 3 viaturas. 2 viaturas de tipo autobomba e 1 autotanque. Cada viatura com aproximadamente 4 mil litros de água. Em cada uma delas. 4 mil litros de água dá para combater um incêndio durante um incêndio de grandes proporções durante alguns minutos. 3, 4 minutos, mas foi um incêndio de grandes proporções. O que, que o Corpo de Bombeiros faz, né, durante o combate ao incêndio? Ele deixa uma viatura, que normalmente é a viatura que tem a melhor bomba de incêndio, né, estacionada no local, coloca uma viatura com uma reserva maior de água para abastecer essa viatura que tem a melhor bomba e deixa as outras viaturas que vão até o hidrante, abastece e continua para não interromper o abastecimento de água. E como que a gente faz o combate ao incêndio? Regulando a intensidade do combate com a disponibilidade de água, que é dada principalmente pela proximidade do hidrante.
Então, se eu tenho um hidrante muito longe, ao invés de eu um incêndio que eu preciso de 5, 6 linhas de mangueira, eu coloco somente uma ou duas. Então, isso compromete o trabalho do bombeiro. A gente não pode, de hipótese alguma, deixar a água acabar na ocorrência. Porque isso aí reverte a ocorrência, né? Você vai combatendo, é melhor que você tenha um combate, embora devagar ele seja contínuo. Você, a partir do momento que você tem o... A partir do momento que você tem o início do combate, você não pode mais parar. Então, a gente limita a intensidade do trabalho pela proximidade do hidrante, tendo em vista que nós temos 3 viaturas. A partir do momento que o incêndio tem uma proporção muito grande, a gente chama viaturas de outros municípios para auxiliar no combate, né? A importância do hidrante, né? A importância da rede de hidrantes. Bom, qual o problema? O município de Taubaté, ele, como todas as cidades, né? Ele vem crescendo. E cresce sempre para as áreas periféricas. Esse crescimento, ele implica numa... Quando a gente tem uma ocorrência nessas áreas que estão sendo áreas de expansão do município, implica que os hidrantes estão cada vez mais distantes do ponto da ocorrência. Então, se eu tiver uma ocorrência próxima do Shopping Novo, por exemplo, eu não tenho hidrante próximo lá. Então, eu tenho uma escassez muito grande, às vezes tem que atravessar a Dutra. Eu começo a ter problema com isso aí. E esse projeto de lei, ele vem trazer o quê, né? É uma legislação similar à que já tem em alguns municípios do Oeste Paulista, que vem trazer obrigatoriedade das pessoas que vão construir, principalmente loteamentos novos de condomínios de casa e de prédio, que instalem um hidrante urbano nessas proximidades, para auxiliar na emergência. Então, nós temos em outros municípios que isso funciona. Fala assim, mas por que tem que ser o incorporador ou construtor que tem que construir hidrante? De quem que seria essa obrigação? Não seria da prefeitura, não seria do bombeiro, da Sabesp? Bom, o Ministério Público Estadual, através de uma resolução ainda recente, aí, do final do ano passado, reconheceu que a obrigatoriedade da instalação dos hidrantes urbanos é da companhia de abastecimento de água da cidade, do município. Bom, então fica simples, né? Só mandar a Sabesp instalar o hidrante na cidade inteira e não precisaríamos de lei e nem de audiência pública, nem nada, né? E o bombeiro simplesmente fiscaliza. Qual o problema dessa legislação? Ela é uma legislação que obriga a Sabesp dessa resolução. Ela obriga a Sabesp a instalar, mas não prevê de onde vem o recurso. Esse recurso, a Sabesp, ela tem uma taxa para instalar esse hidrante. Como o Estado, nem a Prefeitura, nem o município, nem a União repassa para a companhia de água, ela não faz a instalação do hidrante conforme a legislação determina. Porque ela tem um custo, ela como uma empresa, ela tem um custo, ela precisa repassar esse custo. Então, a partir do momento que essa lei, que essa obrigação não prevê de onde vem o custo para a instalação, a gente percebe que os hidrantes nos municípios do estado de São Paulo, ou até no Brasil inteiro, né, eles têm ficado cada vez mais escassos, mais raros e mais distante das ocorrências que ocorrem, que têm acontecido. Essa legislação vem trazer o quê? Uma obrigatoriedade para todo incorporador, no caso de condomínios fechados, aí, de grandes loteamentos e grandes empreendimentos e edifícios, que eles paguem, comprem um hidrante, né, e paguem essa taxa de instalação à companhia de distribuição de água, que seria a Sabesp. Então, vai lá, pergunta na Sabesp quanto é a taxa de instalação de hidrante,
compra o hidrante de coluna, que pelo preço é aproximadamente aí de 3 a 5 mil reais, 3 a 6 mil reais eu achei, cotei pela internet hoje para ter uma noção, né? E isso num condomínio de 100 terrenos ou 50 terrenos, né? A cada um no valor aí de mais de 100 mil reais às vezes, você pagar ali 5 mil para ter um hidrante de coluna próximo do seu empreendimento que vai atender a população, talvez não seja, percentualmente, seja um valor muito baixo no empreendimento. Mesmo num prédio aí com 30, 40 apartamentos, esse valor não é tão alto. Até conversei com a vereadora Goretti, né? Essa lei, até se ela pudesse ser modificada, de retirar a obrigatoriedade das edificações que vão passar por reforma, né? Para a gente desonerar dos condôminos, né? Então, deixar no momento da incorporação, que o investimento é mais alto, que possa ser paga essa taxa junto à Sabesp, instalado esse hidrante, justamente para a gente evitar de onerar a população no momento de crise, né? Embora seja a favor da segurança, de poder diluir esse valor justo nas parcelas dos condomínios, nas parcelas daqueles que vão adquirir os terrenos ao longo dos anos e por todos os terrenos de um condomínio de casas ou todos os apartamentos de um edifício e principalmente nos locais onde não tem o hidrante. A legislação traz aqui 300 metros, se puder até um quilômetro talvez, mas manter a expansão da rede de hidrantes junto, alinhada com a expansão do município. Então, onde vai ter expansão do município, você mantém o hidrante, coloca novos pontos de hidrante. Então, hoje em Taubaté nós temos aproximadamente 100 hidrantes, 90 em funcionamento, né? 90 em funcionamento. Alguns deles estão precisando passar por alguma manutenção. A gente até tem oficiado a Sabesp, ela faz manutenção em alguns hidrantes, de alguma maneira, né? Então, não tem, a gente tem pelo menos 90 em funcionamento. Com esse projeto de lei que a vereadora propôs, com essa lei, né, que já é lei, né, com essa lei, a gente crê que essa oferta de hidrante, essa oferta de água para o serviço de bombeiros, ela seja melhorada significativamente. E até os condomínios e os que forem adotar, que forem ser beneficiados, né? Ou toda a sociedade que for beneficiada com essa legislação, pode até pleitear uma redução no prêmio de seguro, quando for fazer o seguro do imóvel, do condomínio. E isso parece que tem sido, foi aceito com sucesso nessas cidades do Oeste Paulista que tem uma legislação semelhante. Então, as minhas colocações são essas, foram breves, da importância, e gostaria de colocar o Corpo de Bombeiros aí à disposição daqueles que quiserem fazer o questionamento, até inclusive no quartel do Ana Emília lá, quem quiser discutir comigo mais detalhadamente o projeto. Então, agradeço a palavra, agradeço os membros da mesa e todos os presentes. Obrigado. Obrigada, capitão. Próximo inscrito é o Marcos Ortiz. Boa noite. Boa noite aos membros que compõem essa mesa, a vereadora Goretti, o capitão Cafalco, o doutor Rodins, entre outros. Eu acho importante fazer uma lei nesse sentido, porque a gente que acompanha aí um pouco o trabalho do bombeiro, a gente vê a dificuldade que realmente o Corpo de Bombeiro tem de abastecer os seus veículos para fazer o combate ao incêndio. Eu pude acompanhar um pouco de perto isso, que foi quando teve um incêndio numa loja de departamentos aqui, isso, no centro da cidade, e o Corpo de Bombeiro utilizou-se naquele momento de 2, 3 caminhões para poder combater o incêndio, e era uma loja onde havia uma carga muito grande a ser queimada, então realmente deu trabalho naquela ocasião. Inclusive o capitão Oliveira Neto participou nesse dia, e por um acaso interessante, quem deu o primeiro combate ao incêndio naquele sábado foram os agentes da Defesa Civil.
Nós havíamos assumido a Secretaria de Segurança e fazia pouco tempo que nós estávamos à frente da Defesa Civil. Eu acho importante o momento de se ressaltar alguns itens que naquela ocasião nós encontrávamos. Primeiro, a Defesa Civil de Taubaté, ela é um departamento, ela é um órgão do Departamento de Defesa do Cidadão, que é o qual eu sou diretor. E eu sou lotado na Secretaria de Segurança Pública do município. E a Defesa Civil é um dos departamentos dos quais fica responsável por mim lá. Quando nós encontramos a Defesa Civil ela ficava numa sala dentro da Secretaria de Segurança. Tinha 6 agentes da própria Guarda Municipal que ali trabalhavam. Tinha uma viatura nova e uma viatura sem a menor condição de uso. Encontravam-se no meio daqueles equipamentos no DOP, um caminhão tanque que não tinha a menor condição de ser recuperado, tanto que ele foi transformado em um outro tipo de caminhão pela prefeitura. E ainda tinha o Tenente Dias, que bravamente esteve à frente da Defesa Civil. Eu gosto sempre de ressaltar isso em todas as minhas falas, que a Defesa Civil ela teve um início e o Tenente Dias, junto com os agentes que lá estavam, eles fizeram um excelente trabalho. A gente não pode jamais deixar de levar em consideração isso. E de lá para cá, nós aplicamos algumas modificações, como foram aplicadas em todos os departamentos da Secretaria de Segurança, Defesa Civil, a Guarda Municipal, o COI, etc. A Defesa Civil, então, ela foi transferida para o Parque do Itaim. Hoje ela se encontra dentro do Parque do Itaim, que é hoje é o grande local onde se tem o maior número de focos de incêndio na cidade. Então, a ideia de se colocar a Defesa Civil lá dentro é ter um pronto atendimento imediato no combate ao incêndio dentro do Parque do Itaim, que além de causar um transtorno muito grande à flora e à fauna daquele local, ela incomoda demais os moradores ali, porque aquela fumaça ela desce, ela vai chegando até a Dutra, e todos os moradores que ladeiam ali o Parque do Itaim sentem com isso. Então, a nossa ideia foi de levar a Defesa Civil para lá e passar a fazer um atendimento mais rápido ali. Hoje, nós temos um caminhão-tanque, um alto-tanque de 7 mil litros, que estava com o bombeiro, e o bombeiro devolveu ele para a prefeitura. Então, nós estamos reformando, e a reforma desse caminhão-tanque está ficando próximo de 80 mil reais. Então, a Defesa Civil vai ter esse caminhão-tanque, isso vai auxiliar demais o bombeiro, quando se fala em focos de incêndio em terreno baldio, que muitas vezes você utiliza do corpo de bombeiro que poderia estar atendendo outro chamado mais importante. Então, a Defesa Civil vai poder fazer esse atendimento. Nós temos duas motos que foram adquiridas recentemente, 3 carros em perfeitas condições de uso, um deles novo, zero. Hoje nós temos 20 agentes que constantemente estão recebendo treinamento, seja pelo Corpo de Bombeiro, seja por um órgão do governo federal, e constantemente eles estão recebendo algum tipo de treinamento. Nós adquirimos e recebemos do governo estadual um vasto equipamento para o combate a pequenos focos de incêndio. Adquirimos também um sistema novo de telecomunicação independente para a Defesa Civil, porque antigamente era utilizado junto com a Guarda Municipal. E muitas vezes a Defesa Civil precisava ficar aguardando uma lacuna no rádio comunicador. Hoje não mais, hoje tem um canal exclusivo para a Defesa Civil. E ainda temos os funcionários da Prefeitura, que são 14 funcionários, que foram cedidos ao Corpo de Bombeiro. Como que esses funcionários foram cedidos? Eles não foram simplesmente colocados lá no Corpo de Bombeiro, eles foram selecionados através de um planejamento interno da prefeitura, foram colocados à disposição do Corpo de Bombeiros e passaram num treinamento dentro do Corpo de Bombeiros. Naquela ocasião, foi aproximadamente 25 ou 30
funcionários da prefeitura, entre eles agente da Defesa Civil também. Depois de um curto período de treinamento dentro do Corpo de Bombeiros, eles foram encaminhados para a Escola de Bombeiros em Pirituba, Franco da Rocha. Pirituba é da Polícia Militar, né, capitão? Em Franco da Rocha. E lá eles receberam exatamente o mesmo treinamento que o policial militar recebe para ser bombeiro. Né? Então, nós temos hoje 14 funcionários da Prefeitura Municipal de Taubaté que formam o Corpo de Bombeiro Municipal, cedidos ao Corpo de Bombeiro. Esses 14 funcionários serão o que o Corpo de Bombeiros necessita para operar a nova base que será no Quirim. Então, nós tivemos uma modificação e um avanço gigantesco no que diz respeito à defesa do cidadão e principalmente à defesa civil na cidade. Então, eu quando vejo um projeto de lei desse sendo tratado, é óbvio que precisa ser avaliado todos os pontos, todas as suas nuances, principalmente no que diz respeito a quem paga a conta, né? Porque isso realmente dói no bolso e vai doer no bolso de alguém. E ao final dessa fila é o bolso do contribuinte, porque ou ele vai ter que pagar mais imposto em algum momento, ou isso vai deixar de ser prestado algum tipo de serviço para o contribuinte para poder ser aplicado o que a lei está exigindo. Mas no que diz respeito à lei, eu pedi para que o João, que é um dos agentes e um dos responsáveis da Defesa Civil, pudesse fazer um preparo e fazer uma análise sobre isso. E, João, gostaria que você falasse um pouquinho sobre isso, por favor. Bom, boa noite, vereadora Goretti, na pessoa de quem cumprimento todos os presentes e aqueles que nos acompanham pela TV Câmara. Gostaria só apenas de fazer uma retrospectiva histórica, porque no Brasil a gente tem registro de desastres desde o século XIX. Isso se espalha desde o Nordeste, com a seca, até o Sul do Brasil, com as cheias que atingiam Porto Alegre já em 1840, 1850. Em 1967, com uma chuva prolongada associada a encharcamento de solo, aqui já na nossa região do Vale do Paraíba, em Caraguatatuba, ocorreu a morte de cerca de 400 pessoas e 3 mil desabrigados, quando Caraguá ainda tinha 15 mil habitantes. Em 1972, ocorreu o incêndio do edifício Andraus. Nesse caso, foram 16 mortos e 300 feridos na capital. E dois anos depois, a gente já teve o incêndio no edifício Joelma, aí com quase 200 mortos e mais de 300 feridos. Tudo isso para dizer o quê? Até 1970, 1980, a defesa civil não era estruturada no país e só então na década de 70, no ano de 76, houve a criação aqui no estado de São Paulo da defesa civil estadual, o que significou uma melhora na resposta às emergências, seja por parte do Corpo de Bombeiros, que recebeu um grande investimento na época, seja por parte da estruturação da resposta pela Defesa Civil. Contudo, ainda assim, na década de 70, se traduzia apenas na fase de resposta. A Defesa Civil ela atua num ciclo de gerenciamento, composto de 5 fases atualmente. Dentre eles, seria a fase de prevenção e a preparação para um evento adverso, que seria essa emergência. E, posterior a esse evento, a gente entraria com uma fase de resposta, especificamente com a resposta do Corpo de Bombeiros, auxiliado pelos demais órgãos, Secretarias de Saúde, SAMU, que em breve a gente espera aqui para a região, e também com a fase de reconstrução ou reabilitação daquele cenário, que seriam obras propriamente ditas para melhorar eventualmente o cenário para um próximo evento adverso. Tudo isso ele significava, antes da década de 80, uma falta de uma cultura de prevenção ou de uma percepção de riscos. Tanto que isso motivou a Assembleia Geral das Nações Unidas, em 1989, a declarar a década de 90 como aquela em que seriam debatidos os desastres naturais em todo o mundo, não só no Brasil. Em 2012,
houve a edição no Brasil da Política Nacional de Proteção e Defesa Civil. Então, passados quase 30 anos dessa mudança de paradigma, é que o Brasil veio a trazer a proteção, ou seja, a prevenção, para a sua cultura nacional. Taubaté, a gente, desde 2012, participa da campanha Cidades Resilientes, que é uma campanha promovida pelas Nações Unidas, que visa tornar a cidade mais segura. Então, tornar realmente uma cidade resiliente. Em caso de um evento adverso, a gente teria uma capacidade de suportar da melhor forma possível aquele desastre e, eventualmente, retornar para um status quo melhor. Com relação ainda à nova resiliência em Taubaté, houve uma propositura para a Câmara, está tramitando, de um projeto de lei para criar realmente a Defesa Civil enquanto coordenadoria municipal. Hoje, ela é uma, ainda legalmente, ela é uma Comissão Municipal de Defesa Civil, regulada por um decreto de 1993, e que, com a aprovação desse projeto de lei, que já está em trâmites finais aqui na casa, vai realmente cooperar com a nossa estrutura, possibilitando até financiamentos junto ao governo federal e ao governo estadual. Especificamente, com relação à obrigatoriedade de instalação dos hidrantes, que é o objeto dessa audiência pública, entendemos que é de extrema importância e o projeto coaduna com os nossos objetivos e fortalece toda a comunidade taubatiana. Então, nós parabenizamos a vereadora e colocamos à disposição todo o efetivo da Defesa Civil, como sempre esteve à sua disposição. Muito obrigada. Marquinhos, quer fazer uma colocação? Gostaria, sim. Só mais uma... Para finalizar o que o João falou do projeto Cidade Resiliência, o que é o projeto Cidade Resiliência? É um selo que a ONU oferece para aquelas cidades que têm condições de responder aos desastres. Taubaté é uma cidade com uma geografia bastante interessante e bastante favorável a não desastres. Nós não temos construções irregulares em encostas, nós não temos condições que proporcionam um desastre, propiciam um desastre. Porém, nós temos algumas coisas que deixaram de ser feitas no passado na cidade, que ocasionam situações de enchentes na cidade. Porém, a cidade hoje ela se encontra preparada para responder ao desastre, tanto que a ONU certificou e aplicou o selo para Taubaté. No Vale do Paraíba, somente duas cidades têm esse selo, que é Taubaté e Campos do Jordão na primeira fase. Na segunda fase, é só Taubaté. E são 9 cidades no Brasil todos que receberam essa certificação. E isso só foi possível ser feito por conta dessa reestruturação que nós fizemos na Defesa Civil. Até quando você olha os laudos e você vê a atuação da Defesa Civil, eles falam, poxa vida, mas vocês têm uma estrutura muito boa para uma cidade que não tem histórico de desastre. É porque nós queremos ter condições de atuar com eficiência, minimizando os impactos em caso de desastre. Essa é a nossa intenção. É por isso que a gente trabalha incansavelmente lá. Ok? Boa noite. Obrigado. Próximo inscrito, engenheiro Breno Botelho. Não tem microfone? Está funcionando aí, não? Boa noite, vereadora Goretti. O Sindicato dos Engenheiros agradece o convite e a oportunidade que a entidade tem de colaborar com o município, principalmente levando-se em consideração que, às vezes, a palavra sindicato assusta, porque imagina-se que o sindicalista vive de fazer greve ou defender a relação de emprego, e o Sindicato dos Engenheiros do Estado de São Paulo, ele já
praticamente 10 anos, vem discutindo e se colocando à disposição da sociedade, não só no Estado, mas através da Federação Nacional dos Engenheiros lá no Brasil, para que nós façamos a defesa da única coisa que a pessoa humana tem, que é dela e ninguém tira, que é o conhecimento. E a partir da defesa do conhecimento, o Sindicato dos Engenheiros tenta se inserir nesse contexto. O projeto de lei, eu entendo, ele é interessante. Não posso afirmar se ele seria oportuno, na visão de que existem legislações, no caso de São Paulo, até perguntei para o capitão aqui ao meu lado, se Taubaté for uma cidade conveniada nas regras de manutenção da sua proteção de incêndio através do Corpo de Bombeiros, o município se submeteria à legislação estadual pertinente, e aí os atos internos do comando do Corpo de Bombeiros, ato 3, tem várias normatizações, que seriam as legislações obrigatórias. Entendo que a vereadora está provocando a discussão, a vereadora cutucou o assunto, foi, como diz em jargão futebolístico, foi na medalhinha, foi na ferida, porque isso discute uma questão que, na opinião pessoal minha, não da minha entidade, é uma atribuição do município. No caso aqui, esse projeto de lei deveria ser necessário ser de iniciativa da administração municipal. Vi aí as explicações da Defesa Civil, acho muito importante que a Defesa Civil de Taubaté esteja bem estruturada, isso é muito importante, mas aqui, quando se fala de hidrante, existem algumas características da engenharia, algumas coisas que devem ser previstas tecnicamente para se aplicar o equipamento. Não é algo que se coloca em qualquer posição, não é um aparelho, um instrumento que se adequa a qualquer situação. Para ser eficiente, para ser eficaz, ele exige condições hidráulicas ideais. E aí depois, acredito que o colega Jonas, eu trabalhei na Sabesp um bom tempo, vai falar alguma coisa a respeito disso, mas a rede de abastecimento de água que a Sabesp opera, ela atende às condições mínimas das normas técnicas brasileiras, da BNT, às instruções do Corpo de Bombeiros, para garantir água no volume e na pressão necessária para fazer o abastecimento que o capitão explicou. Os hidrantes, na maioria das vezes, eles não se adequam a fazer dele o ponto de apagar o incêndio. Na realidade, ele abastece caminhão. O hidrante urbano de rede é feito para suprir os caminhões-bomba. E por que isso? Porque o fogo exige um jato de água direcionado com volume e pressão, que a rede de abastecimento de água não foi construída para isso. A rede de água é feita para abastecer residências. Aí tem um outro parênteses, que é a construção de edifícios. Os edifícios, a própria legislação especifica que existem hidrantes específicos de proteção dos prédios. Então, quando muitas vezes a gente ouve falar que um determinado prédio pegou fogo, a primeira coisa que se pensa é assim, tinha hidrante na calçada ligado na rede interna do prédio para abastecer, apagar o fogo do próprio prédio, que é aquele projeto hidráulico mais antigo, né, capitão? Hoje exige reserva de água. Então, como que está a adequação? Isso daí é uma coisa que o município
já disciplinou através da legislação do seu Código de Obras. Aí o colega Antônio Carlos aqui, que é da Associação dos Engenheiros, que liga diretamente com a questão dos projetos, vai poder falar depois. Mas o que eu vejo é que aqui, em se avançando na discussão desse projeto, ele necessita de ser feita uma adequação, vereadora, para respeitar parâmetros técnicos. Tem algumas coisas que estão escritas aqui que, da forma como elas foram redigidas, podem gerar uma obrigação inexequível, não se consegue fazer funcionar. Quando se fala em levar água hidraulicamente aos pontos mais distantes, nem sempre as aduções chegam lá no bairro, na ponta, no diâmetro mínimo necessário para fazer esse abastecimento. Então, eu vou deixar que os técnicos aqui da Associação dos Engenheiros depois falem mais, e o pessoal da Sabesp. Mas o Sindicato dos Engenheiros, dentro dessa visão de aprimorar conhecimento, está se colocando à disposição. Até aproveitei para a vereadora distribuir um jornalzinho para algumas pessoas aqui, depois para quem não recebeu eu tenho mais, onde nós estamos colocando como uma meta de trabalho se inserir na sociedade com cursos, treinamentos e palestras voltados à defesa do conhecimento nacional. A engenharia brasileira, ela é capaz, ela é suficientemente madura e tem todas as soluções. E num momento de crise que o país vem, nós não podemos perder a ideia de que nós temos as soluções brasileiras, não precisamos comprar nada de fora, não precisa vir ninguém aqui ensinar como a gente deve fazer. Nós sabemos fazer e sabemos como. Apenas precisamos divulgar mais o nosso trabalho. Obrigado. Antes de passar a palavra ao engenheiro Antônio Carlos, eu gostaria de convidar o doutor Manuel Carlos para compor a mesa. Senhor engenheiro Antônio Carlos, pode fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Quero parabenizar a vereadora Goretti pela iniciativa. Veja bem, aqui é uma lei. Eu vou logo na parte técnica do problema. A lei diz que... A lei diz que tem que ter uma rede com diâmetro 150. Evasão de 1.000 a 2.000 litros por minuto. Quem que vai garantir essa vazão? Quem que vai manter esta rede? Se no local das proximidades não existe esta rede, quem queria fazer esta rede? É de quem? A responsabilidade é de quem? A pergunta é lógica, porque você veja bem, você tem um empreendimento, você vai fazer um investimento aqui, a rede está distante 500 metros, quem é que vai atender a lei? É uma pergunta, não é? Porque isso daí vai onerar alguém. É lógico que é muito bom ter um hidrante, perfeitamente. Se você me garantir uma tubulação que passa aqui, que tenha diâmetro 150, que tenha essa vazão e que tenha pressão que para atender, abastecer, o hidrante em si, o custo é irrisório para o empreendedor. E se não existe? Então é preciso colocar na lei. Se não existe, isenta o empreendedor de colocar. Bom, se for, o problema é como vai ser visto depois na hora de aprovar o projeto. Está ligado?
Bom, eu consultei hoje eu liguei, dei uma ligada para liguei para um major de São Paulo que acompanhou a execução desse projeto, né, nesses municípios fora. Falou que, inclusive, quando começa a ter um bairro com vários loteamentos, né, ele fala assim, não, simplesmente determina que esse hidrante seja instalado em outro local. Aí, mas que contemple essas condições. Então, vamos supor, sai três condomínios lá no mesmo lugar, respeitando os critérios aqui de 300 metros, né? Ah, tá mais de 300 metros. Aí necessita de um hidrante do outro lado da cidade, que os condomínios são mais velhos, os prédios têm mais problema. Aqui não obriga a instalação do hidrante, não a localização do condomínio, né? Aqui diz aqui, ó, far-se-á em rede de no máximo 150, mínimo 150 milímetros, será concluído no prazo de 30 dias, a localização, critérios e condições determinadas em conjunto com o Corpo de Bombeiros. Aí a única coisa que ele diz aqui é que se a rede não for essa daqui, vai ser instalada em outro lugar ou até isenta o cara. Fala, não, realmente nesse lugar não adianta instalar o hidrante. Pelo menos foi o que o major me disse. Lá então tem que constar isso na lei. Acho que seria interessante. A não existência de uma rede que tenha condições de alimentar, isentar-se o empreendedor desse compromisso. Veja bem, eu sou favorável, eu acho importante, mas a gente tem que pensar outro lado também. Não é verdade mesmo? É tudo que eu tenho a falar. Eu acho excelente, eu acho que precisa, mas temos que pensar nesses fatores. Se realmente é possível e que seja clara na lei, especificado, tudo bem. Concordo plenamente, desde que atenda a esses fatores. Eu quero agradecer aqui a presença da associação e de todos do nosso sindicato, né? E muito obrigado pela participação. E espero que a gente obtenha resultados aí. Passaremos a palavra ao senhor Rodis Danelli Filho. Vereadora Goretti, foi um grande prazer que nós estamos aqui. Algumas coisas que eu ia participar aqui já foram relatadas pelos meus antecessores. A lei, ela precisa realmente ser bastante aprimorada. Ela cita aqui algumas coisas, como reforma, ampliação, parece que já há um consenso de ser retirado da lei essa obrigatoriedade. Edificações no artigo 4º, 1, edificações situadas na zona urbana com área construída igual ou superior a 5 mil metros quadrados. Parece que a legislação estadual ela é bem menos, porque todos os prédios que são feitos, eles precisam passar pelo Corpo de Bombeiro e me parece que já são obrigados a colocar, não são obrigados a colocar o hidrante? Já, né? Não. Só uma relação, esclareceu uma dúvida até que o engenheiro até, o Breno até já colocou, agora o senhor engenheiro Rhodes. Existe uma legislação estadual do Corpo de Bombeiros quanto à prevenção e à segurança contra incêndio, mas ela se refere tão somente ao interior das edificações. Então, são as medidas de combate a incêndio, prevenção contra pânico, incêndio, que no interior das edificações, que são as instalação de extintores, uso de emergência, e os hidrantes dentro das edificações, que são aquelas, são pequenas redes de água, pontos de tomada de água, que servem tão somente para combater princípios de incêndio. Então, são com vazões pequenas, normalmente abastecidas pela própria caixa d'água do local, uma pequena reserva de incêndio aí. As maiores chegam aí a 50 metros cúbicos, mas num residencial normal aí, de 8 a 12 metros cúbicos. Então, uma reserva de incêndio e normalmente no desastre, né, no incêndio,
essa rede de hidrantes ela já não está mais em operação. Então, quando você chega para combater um incêndio no bombeiro, né, quando você chega no prédio, esse hidrante já está inutilizado, já pegou fogo, já queimou, já às vezes queimou a mangueira, ou ele está num local que você não pode acessar, você faz o combate com o caminhão. Esse hidrante urbano, ele não existe na legislação estadual a obrigatoriedade de instalação do hidrante urbano, embora haja recomendação. Há uma instrução técnica do bombeiro que diz para instalar. Só que a instalação de hidrante urbano, ela é de competência legal da prefeitura, que tem a responsabilidade, o dever constitucional, né, a exclusividade constitucional de legislar sobre o uso do solo. Então, a legislação estadual, ela não pode legislar sobre, regulamentar o uso do solo. Então, tem que ser a municipal. Por isso que essa lei de instalação de hidrantes urbanos, ela tem que ser uma lei municipal. Mesmo sobre aqueles empreendimentos que estão sujeitos à legislação do bombeiro. Porque o bombeiro não pode exigir que ele instale hidrantes urbanos. Inclusive, o Corpo de Bombeiros, em 2001, ele lançou a instrução técnica número 6. É acesso das viaturas do Corpo de Bombeiros a edificações. Então, existem alguns condomínios que a viatura do bombeiro não entra. Simplesmente não entra a viatura do bombeiro. Condomínios grandes, de casas, e a viatura do bombeiro não entra. Então, o bombeiro pegou, fez uma legislação dizendo que a largura mínima da porta da edificação tem que ser tanto. Do portão de entrada, os prédios não podem ficar a mais de tantos metros, porque, imagina, a pessoa vai morrer lá dentro. Essa instrução técnica foi declarada ilegal, porque o Estado não pode legislar sobre o uso do solo. Então, ela ainda se mantém, é uma instrução técnica sobre o acesso de viaturas na edificação, mas ela é meramente recomendatória. Então, é somente uma recomendação. Então, não existe uma... Então, existe prédios. Em São José tem um condomínio até próximo do quartel lá, que tem lugar que a viatura não chega. E, simplesmente, se pegar fogo, queima até o final, porque a viatura não entra e não existe uma obrigatoriedade do bombeiro. A mesma coisa quanto a hidrantes urbanos. Seria muito fácil para o bombeiro, para determinados empreendimentos, acima de 5 mil, 10 mil metros quadrados, tendo em vista aí o custo muitas vezes o custo do sistema interno de prevenção é muito maior do que do hidrante. Você chega num sistema de sprinkler que chega, às vezes chega a casa de um milhão de reais, 500 mil reais, o sistema de sprinkler. O sistema de hidrante não é interno, não é barato, tem que colocar reserva de incêndio, mas o bombeiro não legisla sobre o hidrante urbano, que seria até mais barato e às vezes mais eficiente, porque é uma iniciativa da prefeitura. Então, ela tem que ser um projeto municipal, que é a prefeitura que legisla sobre o uso do solo. Obrigado. Ok. Então, precisa ser aprimorado. Porque, de repente, 5 mil já é um número muito grande. Talvez seja necessário até um número menor, seja mais útil, um edifício com 3 mil, 4 mil. Isso aí é um número que precisaria ser mais aprimorado. Segunda coisa, já foi falado amplamente aqui, essa vazão. Eu acho que nós deveríamos suprimir esse artigo, no artigo 5º, parágrafo 1º aqui, porque ficou muito vago realmente quem tem que fazer essa rede de 150 e de 100 milímetros. Eu acho que deveríamos suprimir isso aí, porque a cidade não tem esta rede e não há necessidade, porque o próprio capitão já explicou que o hidrante nada mais é do que suprir os carros-bomba que vão combater o incêndio. Não vai ser através do hidrante. O hidrante ele vai ser um complemento, ele vai possibilitar que a água seja reposta facilmente, para que possa ser utilizado no carro-bomba, e o carro-bomba é que vai ter o jato suficiente. Eu acho que isso aqui, porque está muito vago isso aqui. Pode falar no microfone. Deve ser suprimido esse artigo. Primeiro? Na verdade, a gente precisa da vazão e do hidrante nessa rede com essa vazão. Por quê? Porque não adianta eu ter o hidrante instalado
e ele não ter a vazão, que demora muito para encher o caminhão. É melhor eu procurar o outro. Então, a gente tem que instalar na rede existente. Então, só colocar aqui a palavra existente. Far-se-á em redes já existentes que tenham essa vazão. Então, na cidade, tem vários pontos na cidade que tem essa vazão e tem esse diâmetro. A gente só vai pedir a instalação de hidrantes nesses pontos. Porque se eu instalar no outro, não me resolve. Eu tenho um hidrante, o bombeiro vai lá, coloca o caminhão e demora meia hora para encher, não me resolve o problema. O senhor está dando, um quadro muito importante para nós, o capitão. Uhum. Porque então precisa então mudar a redação desse artigo. É simplesmente colocar um, a redação do artigo é que não ficou bem, composta. Porque aqui gerou uma obrigação. Isso. Aqui está gerando uma obrigação de ter a rede de 150 milímetros. Rede... De repente, ia sobrar para o empreendedor a necessidade de trazer até o empreendimento dele uma rede de 150 milímetros. E essa rede pode estar a 5 quilômetros de distância. Então, agora o senhor deu um quadro que até o momento nós não tínhamos. Aí, né? Fazer a rede. Aí só colocar o existente. Aí a gente coloca só na redes existentes. Porque se, e aí desobriga o empreendedor de trazer uma rede, capitão. Que é enviada assim. Aí seria colocar a palavra existente, acho que seria mais. Eu estou de pleno acordo com o senhor que aonde tem a rede de 100 e 150 mil. Com essa vazão? Daí sim. Sim. Porque do jeito que foi colocado aqui, obriga. A ter a rede no local. Perfeito. A cada empreendimento, a cada loteamento, tem que ter essa rede. E Taubaté não tem essa rede. Perfeito. 80% da cidade não tem a rede nessa vazão. Também aqui no artigo 6º, 2º, toda a área do loteamento deverá ser atendida, sendo que o hidrante de coluna mais desfavorável deverá fornecer uma vazão mínima entre 1.000 litros minuto e 2.000 litros minuto, devendo haver no mínimo 2 hidrantes de coluna no loteamento. Incorremos na mesma necessidade, porque essa BESP, quando ela faz a dimensionamento de um loteamento, ela pega qual seria, quantos lotes tem a média de usuários no total de todos os lotes ocupados, e ela cria uma necessidade para aquele local. Então, é importante também que também seja suprimido isso aqui ou seja colocado, desde que a Sabesp, que é quem nos fornece a água, forneça... Eu sou de pleno acordo com o senhor, que nós precisamos colocar os hidrantes, mas desde que seja uma coisa plausível. E da forma que está colocado aqui na lei, é impossível. Então, nós temos que só corrigir esses parágrafos aqui, esses artigos da lei, para que seja colocado de uma forma a não penalizar o empreendedor. O empreendedor, a nossa associação concorda plenamente que é necessário. Conversei com o senhor no dia de hoje, o senhor me esclareceu os valores, fiquei de pleno acordo e acho que nós precisamos ter, mas desde que a rede comporte e não seja onerado o empreendedor por uma deficiência municipal ou estadual pela rede. Então, nós temos que nos isentar dessa responsabilidade. Bom, aqui depois tem mais um último artigo aqui que eu faria uma observação, que é fazer no artigo 8º, fazer a interligação definitiva da rede de distribuição de água do loteamento ou do condomínio a rede pública de distribuição de água, somente após a inspeção e teste dos hidrantes, também tem que ser aprimorado isso aqui, desde que haja a possibilidade, porque senão nenhum loteamento vai ter mais, não vai receber mais a autorização. Acredito que a nossa participação poderia, no primeiro momento, ficar atento somente a esses detalhes. Eu acho que precisamos, então, modificar a redação desses parágrafos, deixando bem claro que é onde tiver, porque não da forma que ficou escrito aqui, que aqui obriga a pôr de qualquer forma.
Muito obrigado, vereadora. Gostaria de passar, então, a palavra ao doutor engenheiro Manuel Carlos. Boa noite a todos. Eu acho que grande parte das coisas importantes foram ditas aqui. Nós temos que levar em consideração, temos que ter o bom senso de que essa lei, dessa forma que está, ela praticamente inexiste no Estado de São Paulo inteiro. E se não tem no Estado de São Paulo, provavelmente não tem no Brasil inteiro. Quer dizer, a aplicação dessa forma, dessa necessidade. Eu acho que os problemas da nossa cidade, especificamente, eu acho que o Odson, ele colocou aqui perfeitamente bem aquilo que pode ser feito. Nós temos que levar em consideração que a cidade está, quer dizer, uma cidade de 300 mil habitantes que tem uma rede de água implantada e que essa rede não tem nem o diâmetro, os diâmetros na sua totalidade, nem a pressão necessária para você ter um bom hidrante. Além do que, se vocês entrarem aqui na avenida, nessa avenida aqui, passando o túnel, passando ali o Mercatal, um pouquinho para cima, vocês fazem uma rotatória lá e voltam, vocês vão ver um hidrante todo estragado, detonado na margem da rua. Ou seja, mais um elemento para ser depredado na nossa municipalidade. Além desses problemas, eu acho que o mais grave que tem, que precisa ser visto, é o nosso centro da cidade, o centro antigo da cidade. Esse sim, esse tem necessidade. Eu acho que lá tem diâmetro e tem pressão suficiente para se colocar hidrantes. Vamos tomar por conta a quadra onde era o antigo Cine Palas, que está contido entre a rua Visconde, a rua Chiquinho de Matos, a Souza Alves e a Carneiro de Souza. Aquela quadra ali, se vocês olharem, não tem um único vão para se chegar ao centro da quadra. Se pegar fogo lá no meio, pega fogo em tudo, queima a quadra inteira, porque não tem como chegar lá. Isto é perigoso. Isto acontece em algumas quadras do centro da cidade. Aí sim, eu acho que a colocação de hidrantes em pontos estratégicos seria uma coisa bastante útil. Lembramos o seguinte, o representante dos bombeiros nos explicou a funcionalidade da coisa. E explicou também que os prédios são dotados de alguns critérios de segurança. Por exemplo, todos os edifícios são aprovados. Nenhum edifício é aprovado pela prefeitura antes de ser aprovado no Corpo de Bombeiros. E são exigidos escadas de incêndio, portas corta-fogo, portas corta-fumaça e a chaminé de ventilação. Isso, todos os edifícios, todos os arranha-céus que vocês veem na cidade, têm essa necessidade. Estão sendo cumpridas, essa lei está sendo cumprida. Além do que, todos eles têm essa reserva de incêndio, que é uma reserva, vamos dizer assim, mínima. Não é o suficiente para apagar um grande incêndio, mas é uma reserva técnica. Tanto assim que a gente não vê, não é só em Taubaté, a gente dificilmente vê incêndios de grandes proporções hoje no Brasil, em grandes edifícios. Ao contrário de que acontecia, quando aconteceu lá no Joelma, em São Paulo, em outros prédios grandes, que não tinham essas condições. Essas condições foram dotadas a partir daí. Então, essas condições minimizaram quase que a zero a grande problemática nesses edifícios.
Então, nós temos que ter o bom senso de ver o custo disso. Isto aqui não é brincadeira. Você simplesmente fazer que vai botar hidrante na cidade inteira, isso é um absurdo, não vai acontecer. Porque não tem dinheiro para fazer isso. A prefeitura não tem condições de fazer. E a Sabesp, além de não ter dinheiro no momento, não tem a obrigação de fazer isso. Eu acho que é por aí. Obrigado. Capitão, quer falar alguma coisa? Bom, é só agradecer a consideração do engenheiro. Realmente essa adequação da norma quanto à rede, à vazão, acho que ela tem que ser adaptada à rede existente na cidade. Acho que perde a finalidade você exigir que a concessionária de abastecimento de água ela modifique o padrão de abastecimento de água da cidade para simplesmente para aumentar a demanda de hidrante. A instalação de hidrantes no centro, né? Ela tem o centro nós temos, de Taubaté, nós temos 15 hidrantes instalados, nem todos estão em operação por falta de manutenção. A obrigação da concessionária da instalação e da manutenção de hidrantes tem sido discutida institucionalmente entre o Corpo de Bombeiros e a concessionária, com pareceres divergentes de ambos os lados. De qualquer maneira, a legislação municipal ela tem autoridade para instituir essa obrigatoriedade. A obrigação da instalação do hidrante, a Sabesp parece que tem um custo para isso. Essa legislação acho que ela deveria contemplar que esse custo ficasse a cargo do empreendedor, o custo da instalação, ele repassasse a concessionária num primeiro momento, desde que sejam estabelecidos esses critérios que foram apontados pelos membros das associações dos engenheiros, pelo engenheiro Rodes, para que não onere demais o empreendedor, principalmente no quanto à modificação da tubulação. Posso levantar cidades do Oeste Paulista, se não me engano, Piracicaba e algumas cidades na região de Ribeirão Preto, que essa lei vigora. Eu preciso verificar, eu só tenho a notícia de que existe essa legislação em outras cidades. Mas, bom, são as minhas considerações finais. Espero que essa lei possa ser aprimorada, que possa ser implantada e que traga realmente a segurança para a cidade dentro de uma razoabilidade, dentro de um custo que seja razoável, né? Seja mínimo para aqueles que tiverem a obrigação da instalação e que traga o benefício à sociedade, porque nós temos uma incidência de incêndio em residência muito alta no estado de São Paulo. Realmente não são os incêndios em edificações, não são incêndios em condomínios fechados, que são os que serão responsáveis por instalação hidrante, mas beneficia a população, principalmente a população mais carente, né? Então, nós tivemos um incêndio com vítima no ano passado em Taubaté, incêndio de residência com uma vítima, e isso é uma coisa que, para o Corpo de Bombeiros, né, ela é terrível. No ano de 2013, 42 pessoas morreram no estado de São Paulo, vítimas de incêndio, né? Então, o Corpo de Bombeiros trabalha para reduzir. Claro que você vai falar, quantas pessoas morrem no estado? Só 42 morreram queimadas? Mas é uma preocupação do Corpo de Bombeiros, porque a gente zela por isso. O Corpo de Bombeiros, no ano passado, atendeu média de 3 mil incêndios, a maioria deles em vegetação, muitos em veículos, mas 3 mil incêndios é um número significativo de atendimento de incêndio. E todos eles a gente usa, o principal agente extintor é a água. Então, a gente precisa da rede de hidrantes funcionando para que isso, para que a gente possa atender essas ocorrências. Obrigado. Para encerrar, última
Escrita, a engenheira Gisele gostaria de fazer uso da palavra. Boa noite a todos, boa noite, vereadora. Eu vim representando a nossa secretária Débora, e o assunto é bem pertinente, principalmente porque nós também não cobramos referente a loteamentos e condomínios, mas para a implantação do existente é um custo realmente elevado, principalmente porque isso seria repassado para o próprio município, para os proprietários, né? E assim a prefeitura entende que deveria ser feito um estudo mais fervoroso com relação à própria população para sanar esse problema existente. Com relação aos novos loteamentos, condomínios, a gente poderia conversar isso na discussão do plano diretor. Ele seria mais complexo, e aí a população poderia falar em vários níveis, porque o empreendimento que está constando aqui, nos loteamentos que são aprovados recentemente, são muito pequenos para exigir o hidrante. Só que se você computar a quantidade de loteamentos que está sendo aprovados na expansão urbana, não tem a rede de vazão exigida pelo que o bombeiro se solicita. E aí eu acho que isso deveria ser obrigado, pelo menos um coletor, uma rede tronco para poder sanar na porta desses loteamentos. E aí rever esse projeto mais uma vez. Então, a prefeitura está disponível para qualquer informação, para novas ideias e aprimorar esse projeto também. Agradeço a todos. Pois não. Passa para ele. Dá o microfone. Dá o microfone aqui, Marquinhos, que é melhor, fica mais à vontade. Boa noite, nobre vereadora Maria Goretti e aos membros da mesa. Bem, eu vou de encontro a muito que foi falado aqui pelos colegas. Com relação aos questionamentos referentes à questão de você se tornar essa lei, esse projeto de lei, exequível. Eu vejo da seguinte forma, representando a Sabesp, as questões técnicas da nossa rede de distribuição de água. Se a gente pegar a NBR, a 12.218, de 94, e que fala sobre a questão, que é a norma brasileira, né, regulamentadora, que fala sobre os parâmetros mínimos para você instalar e dimensionar hidrantes em rede pública, tem uma série de fatores, uma série de parâmetros que tem que ser seguidos, senão você vai ter problemas futuros com relação à própria o próprio funcionamento de toda essa rede de hidrantes. Ou seja, você tem que estar bem dimensionado com relação às zonas de pressão, com relação às redes existentes, com relação ao traçado dos condutos, porque não é simplesmente você colocar o hidrante, mesmo que tenha a pressão suficiente, ele tem que estar no ponto adequado. E as nossas redes, muitas vezes, não estão passando no ponto mais adequado para a instalação daquele hidrante. Então, tem que ser feito um dimensionamento, como esse projeto está pegando toda a zona urbana da cidade, ela teria que ser feito um estudo de toda a região urbana do município, vendo a viabilidade referente à instalação desses hidrantes dentro de condições razoáveis, do que é exequível. Aproveitando a fala de um colega que disse, poderia se iniciar, talvez, aproveitando já redes de 150 que estejam em condições
da instalação desses hidrantes, ou mesmo verificando a questão dos hidrantes já existentes, se eles poderiam ser melhorados, adequados, se eles estão em condições de uso mesmo, se todos estão em condições de uso. Então, eu acho que precisaria ser feito primeiro um pente fino, né, de toda a nossa malha, para a gente ter todos os elementos, e até porque isso vai gerar um custo. Depois, quem vai ficar a cargo desse custo? Porque é muito complicado. Como é que vai ser tarifado? Qual vai ser o repasse desse custo? Precisaríamos fazer um detalhamento maior de toda essa infraestrutura que vai ser necessária. Quer fazer alguma colocação? Alguém mais gostaria de fazer uma colocação? Só colocando, o Corpo de Bombeiros, né, a gente tem, na verdade, a relação, nós testamos mensalmente todos os hidrantes, os 102 hidrantes da cidade. Na verdade, o Corpo de Bombeiros testa mensalmente todos os hidrantes do estado de São Paulo. Então, todo mês, todos os hidrantes são testados. A gente já tem a noção de quais funcionam, quais não funcionam, né? Então, a gente tem relatório atualizado, né, mensalmente. Realmente, temos alguns problemas. Em Taubaté, dos 102 hidrantes, 12 não funcionam e somente um é por falta de pressão. É um aqui na Avenida Independência, inclusive, mas tem dois na Avenida Independência, só um que não funciona por falta de pressão. Os outros são por problemas de válvula, problema que o pessoal faz a calçada, concreta a válvula do hidrante, tem essa relação. O que, que o Corpo de Bombeiros não tem? A ferramenta para cobrar, né, igual o Gero colocou lá, né? A Sabesp não tem a obrigação de arrumar o hidrante. O outro engenheiro colocou que isso tem um custo e tem que ver quem vai arcar com esse custo. E o Corpo de Bombeiros não tem pessoal especializado para fazer isso, né? A gente nem tem a autoridade para mexer na rede hidráulica do município, né? Então, a gente simplesmente constata que não funciona. E fica lá sem funcionar. De tempos em tempos, a gente até oficia a prefeitura solicitando reparo para que a prefeitura acione a concessionária, faz um ofício e fala, solicita a manutenção de tais hidrantes. E, periodicamente, acontece de alguns desses hidrantes terem manutenção. Mas não todos, não da maneira que a gente gostaria, até do que a população precisa. Realmente, acho que o projeto de lei poderia ter uma redação mais adequada aos parâmetros técnicos, aos parâmetros econômicos, né? Mas sem perder de vista a segurança, porque o fato é, a cidade está crescendo e os pontos de tomada de água para abastecimento do Corpo de Bombeiros têm ficado mais distantes dos locais da ocorrência. Então, isso é um problema de segurança da cidade, que o Corpo de Bombeiros ele tem a necessidade. Eu acho que foi unânime aqui o interesse pelo problema e pela solução do problema. A forma como ele está sendo solucionado, que talvez ele necessite de adequações. Então, acho que parabenizo a vereadora Goretti pela iniciativa. Acho que é uma coisa que tem que ser discutida e um problema que tem que ser resolvido, né? Seja por quem for, quem vai arcar com os custos, quem vai fazer a manutenção, qual a parcela que pode ser atribuída a cada órgão, né? Inclusive, o Corpo de Bombeiros está à disposição para arcar com toda a parcela. Uma questão que foi feita pela engenheira, se o Corpo de Bombeiros não pode cobrar isso no auto de vistoria. Se nós pudéssemos cobrar isso no auto, para emitir o auto de vistoria, já seria cobrado. É porque, justamente por exigir a legislação municipal de uso de solo, que a gente não cobra para emissão do auto de vistoria. E a gente não pode penalizar toda uma região, fala assim, se não tiver o hidrante na sua região, a gente não dá o auto de vistoria. A gente não pode penalizar toda a região, porque por uma impossibilidade técnica do local, por exemplo, de instalação do hidrante, como levantou bem o engenheiro da Sabesp. Então, agradeço a participação de todos aí. Bruno, quer fazer uma colocação?
Só para complementar, tecnicamente, um valor para as pessoas terem um pouco de noção de grandeza, num dos itens, no artigo 6º, no inciso 2º, tem uma referência a valores, a vazão mínima. Né? Diz assim, toda área de um loteamento deverá ser atendida, sendo que o hidrante de coluna mais desfavorável deve fornecer uma vazão mínima de 1.000 litros por minuto e 2.000 litros por minuto. É, só para vocês terem uma ideia, eu estava conversando aqui com você, eu fiz uma continha básica. 2.000 litros por minuto corresponde a 33 litros por segundo. 33 litros por segundo saindo na boca do hidrante corresponde a uma adução de no mínimo 300 milímetros, dependendo do local. Eu tenho que ter uma rede de água com uma capacidade de volume que não existe em toda a rede. A rede é dimensionada para atender, como o Odis falou bem, quando se faz o empreendimento, atender o abastecimento daquelas residências ou daquele empreendimento comercial que está ali se instalando. É feito um dimensionamento, ele precisa de X litros de água, ou tantas casas que precisam de X litros de água, dimensiona-se a rede para fazer o abastecimento daquilo. Se eu for colocar a vazão mínima de um hidrante, eu aumento, às vezes, o diâmetro da rede necessária dentro de um loteamento. O colega da Sabesp foi bem claro. O que significa isso? Significa que se eu fizer um loteamento, por exemplo, lá do lado da Morada dos Nobres, qual é a maior adutora que existe abastecendo aquela região? É uma linha que vai pela Magena Dutra, que entra lá pelo Parque Continental, Estrada do Barreiro. Se eu não me engano, tem 250 milímetros de diâmetro e um trecho dela precisa de bombeamento para a água chegar no final da rede. Eu não teria condições de, num ponto final da rede, colocar um hidrante que eu não tenha essa vazão. Seria assim, pirulito inútil. Né? Fica lá na rua. Então, essas condições aqui exigem da concessionária uma revisão dos seus projetos e exige do município que faça essa negociação. Falei aqui para o capitão. Existe a legislação do bombeiro. A Sabesp, pelo que eu entendo da legislação de concessões de serviço, ela não é dona da água e de esgoto do município, ela é uma concessionária, o poder concedente ainda continua o município. Essa Câmara aqui tem divulgado na imprensa, já se discutiu muito essa questão, mas é aqui na Casa de Leis que se discute. A Sabesp, se aprovada essa lei, ela vai cumprir. Comentei com o capitão que eu acho que antigamente as coisas eram mais fáceis. Eu pedi para ele para ver a lista dos endereços desses hidrantes e pelos endereços eu conheci uma boa parcela das obras que fizeram essas instalações numa época em que o Coronel Oliveira Júnior ligava para lá como capitão ainda na época e falava assim, precisamos botar um hidrante no tal lugar. Tudo bem, capitão, aonde que é? Vamos lá ver. E a gente ia lá e a gente fazia as instalações e isso a Sabesp fez na década de 80, até o final de 90, nós adequamos a maior parte desses hidrantes que existem aí, foram feitos pela Sabesp com uma parceria muito grande com o Corpo de Bombeiros. E depois, um período, quando o capitão Chester, né? Chester já é coronel, né? Já aposentado, já pegou pijama. Na época também o capitão Chester, que foi tenente e subordinado do coronel Oliveira, ele fazia manutenção dos hidrantes, o Corpo de Bombeiro fazia manutenção, meu capitão. Sabe como é que fazia? A Sabesp fornecia tinta, material, cimento, areia, os encanamentos, eu não tinha mão de obra, a gente fornecia para o bombeiro ia lá e fazia o serviço. Na época era o tenente Zanetti, hoje tenente Zanetti, que cuidava dessa área, tinha um pequeno grupo de manutenção civil dentro do Corpo de Bombeiros. Para que isso? Para que Taubaté pudesse diminuir sua apólice de risco, que onerava a Volkswagen, que onerava a Ford, que onerava a Ford. As grandes indústrias até pagavam uma fortuna de seguro, de apólice de seguro, por conta da cidade não ter as duas guarnições, que depois abriu da Santa Marilac, de não ter o caminhão, de não ter uma série de instalações adequadas e não ter os hidrantes. Ao final dessas obras, das instalações, a cidade foi beneficiada
E o Corpo de Bombeiro aumentou a sua arrecadação no fundo municipal, porque uma parte desse dinheiro, na época que me foi explicado pelo capitão, podia vir para o bombeiro por conta da redução dos impostos. Era só complementar as informações. Você quer fazer essa colocação? Não, fala você. Aqui. Aproveitando aí o gancho do nosso colega, a nova base do bombeiro que a prefeitura está construindo em parceria para ser feito o SAMU e fazer ali o bombeiro no Quiririm, e que os 14 bombeiros municipais vão ajudar a operar, ela tem exatamente essa intenção, de diminuir mais ainda os valores das apólices de seguro do setor industrial da cidade, que fica bastante centralizado naquela região. Seguindo mais ou menos esse caminho. Ninguém mais precisa fazer nenhuma colocação. Então, eu quero fazer as minhas colocações para podermos encerrar. Eu ouvi, acho que foi do engenheiro Breno, se não me engano, que esse projeto teria que ter sido aprovado pelo prefeito, no caso, e não... teria que ser iniciativa. Então, como nós também aprendemos muita coisa aqui com vocês, e vocês não teriam obrigação nem de saber como é o trâmite, né? Mas quando se apresenta um projeto de lei nessa casa, o parecer do jurídico é o primeiro. E aí ele pode dizer se tem vício de iniciativa, que não é o caso desse projeto. Porque eu costumo sempre seguir o parecer do jurídico, sabe? Então, se tiver um vício de iniciativa, imediatamente eu retiraria e talvez encaminhasse até o prefeito, através de indicação, tamanha importância de um projeto como esse. Então, não existe vício de iniciativa. Então, teria que partir dessa casa mesmo. Portanto, como já foi até falado, né, eu não teria questão nenhuma em que esse projeto até parasse. E em um outro momento também, eu sei, doutor Manuel Carlos, nós tivemos lá no escritório dele, nos chamou, fomos até o AC, né, e entregamos lá o projeto, e em seguida o doutor Manuel chamou a gente lá, nós fomos e conversamos, foi uma conversa muito boa, e assim, na colocação, eu tenho certeza que ele não fez, mas só para ficar claro para as pessoas que nos acompanham, ele usou o termo de brincadeira, né, isso não é brincadeira, não é mesmo. Nós sabendo que não é mesmo brincadeira, a gente até foi buscar opiniões, porque foi, a ideia partiu do coronel, na época, capitão Oliveira Neto, e foi no começo do mandato, até depois daquele incêndio. Eu trabalhando na Polícia Científica, a gente em conversa, então ele me pediu até que estudasse isso. Então, o projeto tramitou na casa, a princípio como lei ordinária, e o próprio jurídico, então, disse que teria que ser na versão de um projeto de lei complementar, que é o que tramita. Nós apresentamos como complementar, e depois de tramitar com todas as comissões, parecer favorável, foi que deu o andamento. Mas, independente desse projeto ser aprovado, foi aprovado até, mas eu não teria nessa preocupação. A minha preocupação, quando na conversa com o doutor Manuel Carlos, ele deixou claro que todos os prédios hoje têm essa prevenção, né? Mas o centro me preocupou. O centro da cidade, da maneira que ele colocou, eu acho que ficou claro para todos que nos acompanham que existe um sinal de alerta, né, Cafal, se eu não me engano. Então, quer dizer, eu acho que assim, a obrigação nossa enquanto vereador, tomando conhecimento disso, seria então encaminhar. Mas evidentemente que podemos adequar muita coisa aqui, e que tudo não dê certo, eu acho que foi esclarecedor, porque nós conseguimos reunir pessoas com grande conhecimento
conhecimento na área, né? E acho que os internautas, os telespectadores que nos acompanham tiveram assim uma lição hoje realmente de conhecimento na área, né? Então, eu queria agradecer a todos, a presença de todos, agradecer a minha equipe que trabalhou incansavelmente, né? Todos eles aí estão até agora, aos funcionários da Casa TV Câmara, André, todo esse pessoal estão aí, tudo empenhado, né? Independente de público, importa que estão até nos assistindo, e foi realmente esclarecedor. Agradecer ao presidente, o diretor da casa, que nos apoiaram em todos os sentidos aí que precisamos, e agradecer a presença do capitão Glauco Calfacchio, a engenheira Gisele, o engenheiro Breno, o engenheiro Antônio Carlos, né? Senhor Odis Danelli, Marcos Vinícius Ortiz, o Jonas de Souza, o João Carlos Valentim Veiga Júnior, arquiteto Manuel Carlos, que esperei muito que o senhor comparecesse e compareceu, né? O senhor Luiz Guilherme, senhor Carlos Eduardo Severo e a todos, enfim, que nos acompanharam, os telespectadores, os internautas, e considero que foi realmente um avanço. Eu acho que a opinião deve ser unânime, né? Porque aprendemos de todos os lados. Então, declaro encerrada essa audiência pública e agradeço muito, mais uma vez, a todos os funcionários e a minha querida equipe. Muito obrigada a todos e boa noite.